Obrigado, Denise. Obrigado, Paulo. É uma alegria estarmos juntos num evento tão importante, né? Falando desta que foi o último grande livro de Allan Kardec, publicado em 1868, que é a Gênesis. Então, é uma honra para nós estarmos aqui para conversarmos sobre essa obra tão importante, tão necessária para a compreensão do Espiritismo. Que todos estejam nos acompanhando aqui pela internet, tenham um domingo de paz e possam mandar questões e dialogar conosco nessa manhã tão agradável. Um bom dia para todos. Ok, muito obrigada, Paulo. Você? Oi, Denise, bom dia, Cosme. É um prazer, uma honra muito grande poder estar participando aqui na telinha do programa que eu acompanho todos os domingos, né? O primeiro domingo de cada mês a gente está aqui junto, participando. E de fato, eu também sou um leitor de Cosme, né? E acompanho suas palestras e seminários. Uma oportunidade para a gente poder estar junto aqui e poder dar nossa contribuição singela, né? Mesmo com nossas limitações, que são muito grandes, né? Mas a gente aqui, só para me apresentar, eu sou um colaborador na Federação Espírita Paraibana, né? Especialmente na parte da evangelização, que eu sempre gosto de divulgar. Minha principal função é ser evangelizador, de jovens, né? É com quem eu aprendo mais. E estamos aí disponíveis para a gente poder contribuir, um pouquinho que seja. Ok, muito bem, então. Bom, amigos, nós vamos para o nosso primeiro bloco, vamos fazer a apresentação da obra, que queremos estimular a leitura, o estudo. Na sequência, nós vamos ter as rodadas de pergunta com os nossos convidados. E lembramos aos internautas que no último bloco nós teremos as perguntas dos internautas que serão respondidas aqui no nosso programa. Então, vamos aos nossos slides na manhã de hoje. Vamos esperar que eles cheguem na nossa tela. Muito bem, então temos aí a nossa obra de hoje, a quinta obra da Codificação Espírita. O Cosme já nos apresentou, não é a última obra assim, do trabalho intenso de Allan Kardec, A Gênese, Os Milagres e as Predições segundo o Espiritismo. Estão aí na tela já os nossos convidados desta manhã. E queremos aqui lembrar que o nosso autor já é bastante conhecido, nós já estamos aqui no quinto programa, em torno das obras de Allan Kardec, e A Gênese foi o livro em sua primeira edição, lançado em 6 de janeiro de 1868. E é um livro que tem um grande sucesso imediato, então são feitas reimpressões no mesmo ano, e depois os textos com as revisões do codificador, como ele cuidou das demais obras, também dessa, de forma muito atenta e sempre muito sintonizado com as revisões que eram necessárias a cada obra. Nós temos aí a edição de abril de 69, a quarta edição, que é uma edição de referência, e também a quinta edição de 1860, de 1872, duas edições póstumas em termos de edição, mas em textos desses revistos e trabalhados pelo codificador. Queremos, na sequência, lembrar aí os aspectos históricos, então trazemos aqui para os nossos internautas uma fotografia da folha de rosto da primeira edição de A Gênese, e aí vocês observam que em português nós temos aqui a tradução A Gênese, os Milagres e as Predições segundo o Espiritismo. Temos aqui um conjunto de afirmativas do codificador, na qual ele diz: a doutrina espírita é o resultado do ensino coletivo e concorde dos espíritos. A ciência é convidada a constituir a Gênese segundo as leis da natureza. Deus prova a sua grandeza e poder pela imutabilidade das leis e não pela derrogação das mesmas. E, por fim, para Deus, o passado e o futuro são presentes. Então, uma obra por Allan Kardec. E do ponto de vista da edição, essa obra vai ter outros editores, que não o senhor Didier, que estávamos acostumados a ver em edição de outros livros do Codificador, corrigindo, desta vez pela Livraria Internacional. O endereço da livraria em Paris, no Boulevard Montmartre, número 15, o nome dos editores, o fato de que a empresa deles tinha também sede em Bruxelas e a parceria com o escritório da Revista Espírita, cujo endereço era o endereço do codificador, na Rua Santene, número 59. Então, a capa do livro de 1868. Essa obra tem o seu anúncio, como as demais,
na Revista Espírita. Aliás, essa obra traz muitos textos que haviam sido inicialmente publicados na Revista Espírita, esse grande espaço de ensaio de Allan Kardec sobre os textos, e nós destacamos aí, na primeira edição, 9 textos da Revista Espírita são trazidos para a Gênese, e o nosso destaque para o caráter da Revelação Espírita, publicado em setembro de 67, que transforma-se no primeiro capítulo do livro A Gênese. Em novembro de 67, nós temos o anúncio da publicação de A Gênese, que estaria previsto para dezembro daquele ano, mas acabou sendo publicada apenas em janeiro de 68. Queremos destacar também de obras póstumas uma mensagem do dia 9 de setembro de 67, uma comunicação espontânea dirigida a Allan Kardec sobre o livro A Gênese. E vejamos o que os espíritos dizem a Allan Kardec, em particular seu guia espiritual ali, muito ocupado, digamos assim, não é preocupado, mas muito atento à obra que Allan Kardec estava redigindo e já aí no trabalho praticamente final para encaminhar a tipografia. Obra em preparação. Como já o temos dito muitas vezes, urge pô-lo em execução sem demora e apressar-lhe quanto possível a publicação. É preciso que a primeira impressão já se tenha produzido nos espíritos quando instalar o conflito europeu. Aqui fazemos um parêntese para lembrar, esta é uma comunicação de 1870 que anuncia a guerra franco-prussiana que vai estourar aí em 1870, e que colocou a França numa situação de muita dificuldade. Não se faz nada de forma fácil nem rápida num país em guerra, muito menos na segunda metade do século XIX. Então, os espíritos aqui estimulavam o codificador a continuar o trabalho e até apressá-lo, ou seja, envidar esforços para que fosse publicado de forma o mais rápido possível, para que a primeira impressão sobre o conteúdo dessa obra pudesse ser colhida pelos leitores antes que a guerra se instalasse. E aí o motivo aparece aqui, na sequência, quando o texto diz: se ela tardasse, ou seja, a edição da obra, os acontecimentos brutais poderiam desviar das obras puramente filosóficas a atenção geral. E como, deixa eu voltar aqui, e como essa obra se destina a desempenhar um papel na elaboração em curso, necessário se torna não deixe de ser apresentada em tempo oportuno. Entretanto, não viria, por isso, restringir-lhe os desenvolvimentos, dar-lhe toda a amplitude desejável, cada uma das suas partes tem de desprezar, quer na ordem material, quer na ordem moral. Então, nós temos aqui essa mensagem que Kardec recolhe e deixa aí para sua publicação em obras póstumas como um testemunho do cuidado da equipe que coordenava a codificação com cada um dos livros que estava sendo publicado. Numa espécie de prefácio à primeira edição, de janeiro de 68, o codificador apresenta um longo texto situando mais essa obra, da qual nós queremos aí destacar a seguinte afirmação. Esta obra é mais um passo dado para as consequências e aplicações do Espiritismo. Conforme o seu título indica, ela tem por objeto de estudo 3 pontos até hoje diversamente interpretados e comentados: a Gênese, os milagres e as predições em suas relações com as novas leis que decorrem da observação e dos fenômenos espíritas. 2 elementos, ou se quiserdes, 2 forças regem o universo, o elemento material e o espiritual. Da ação simultânea desses 2 princípios, nascem fenômenos especiais, naturalmente inexplicáveis, desde que se abstraia de um deles. Demonstrando a existência do mundo espiritual e suas relações com o mundo material, o Espiritismo fornece o esclarecimento de uma imensidade de fenômenos incompreendidos e considerados, por isso mesmo, inadmissíveis a uma certa classe de pensadores. Trazemos, então, agora a nossa homenagem aos tradutores da Gênese em português. O primeiro deles, José Carlos Travassos, o Fortúnio, uma tradução feita para o português brasileiro em 1872. Depois, os 2 tradutores da editora da Federação Espírita Brasileira, que são tradutores que tomamos aqui como referência, o Dr. Guilhom Ribeiro,
57 edições da sua tradução, mais de 600 mil exemplares vendidos. A tradução mais recente, do Dr. Evandro Noleto Bezerra, 4 edições publicadas, mais de 50 mil livros publicados, e outros tradutores que consultamos também, a tradução da Boa Nova pelo Salvador Gentili, do Centro Espírita Leon Denis pela Albertina Escudeiro Seco, da Editora Mundo Maior pela Maria Ângela Baraldi, da LAC pelo professor Herculano Pires e da FEAL pelo Carlos de Brito Imbassaí. Queremos lembrar também que se vai, então, fazer um movimento de aprofundamento de temas da primeira parte de O Livro dos Espíritos. Então, o quinto livro da codificação vai aprofundar a primeira parte do primeiro livro e também vai trazer duas partes que, na introdução de O Evangelho segundo o Espiritismo, o codificador informa que não eram matéria daquele livro, Os Milagres e as Predições, porque o Evangelho debruça-se sobre o ensino moral do Cristo. Aí temos o sumário, né, que vai aparecer em todas as traduções, a primeira parte, a Gênese segundo o Espiritismo, com 12 capítulos. Nessa parte nós temos muitos textos lá da Revista Espírita que são retomados e melhorados. A segunda parte, os Milagres segundo o Espiritismo, um estudo maravilhoso sobre os fluidos e a leitura dos milagres descritas no Novo Testamento à luz dos conceitos espíritas, particularmente da noção de fluidos. A terceira parte, as Predições segundo o Espiritismo, com 3 capítulos, que vai do 16 ao 18, tratando exatamente das predições do futuro, mais especificamente da transição à luz do Espiritismo. E aqui, ancorados no trabalho do professor Deolindo Amorim, a estrutura didática de A Gênese. Confesso que essa estrutura didática me fez ler este livro com outros olhos. Então, este livro trata de 6 temas que podem ser assim fechados. Primeiro, os temas relativos aos problemas filosóficos. Então, nós temos aí o caráter da revelação espírita, a existência de Deus, o bem e o mal, instinto e inteligência, ou seja, os temas filosóficos. Um segundo grupo de estudos são os problemas científicos, e aí nós temos temas relativos à física, astronomia, geologia, biologia e psicologia, e queremos lembrar que todas essas ciências eram ciências que estavam numa fase efervescente na França da segunda metade do século XIX, o que indica muito claramente o diálogo do Espiritismo com a ciência, e aqui o nosso destaque para a cultura do senhor Allan Kardec, o nosso codificador, de fato, um homem sintonizado com o seu tempo, com a ciência, de uma cultura geral muito ampla. Não era um cientista dessas áreas, mas um bom conhecedor daquilo que se publicava naquele momento. Um terceiro tema, em A Gênese, problemas bíblicos à luz da ciência, e aí os estudos relativos à raça adâmica, à gênese mosaica, os sistemas cosmogônicos. Depois, um quarto tema, problemas de interpretação evangélica à luz do Espiritismo. Então, nós temos a natureza de Jesus, os milagres, as passagens da vida de Jesus, a presciência, todos reunidos nesse bloco temático. Os problemas doutrinários, reencarnação, fluidos e suas propriedades, manifestações físicas, obsessões e possessões estão aí reunidos. E, por fim, o sexto bloco temático, os problemas morais, que envolvem a transição planetária, os sinais dos tempos, a renovação da humanidade, a influência dos espíritos nessa transição e a prevalência da moral. Como sempre fazemos aqui no nosso programa, a fortuna crítica, o que significa dizer os estudos sobre esse livro. Então, entre autores encarnados e espíritas, destacamos aí a trilogia de Zeus Vantuil e Francisco Thyssen, Allan Kardec, o resumo analítico de obras de Allan Kardec, um trabalho do argentino Florentino Barreira. Entre os encarnados, queremos destacar essas duas preciosidades que encontramos no Reformador de Janeiro de 68, um texto do professor Hermínio Corrêa de Miranda, analisando essa obra no seu primeiro centenário, e um texto também de Dalício Mendes, na mesma direção, analisando a Gênese em sua primeira edição. E esses textos estão disponíveis a qualquer um que queira acessar o repositório da revista O Reformador. Agora trazemos, sim, o Cadernos Doutrinários do Dr. Deolindo Amorim, publicando,
publicado, aliás, no ano 2000, de onde retiramos aquela estrutura didática que acabamos de apresentar. E este outro livro, que foi um achado também dessa nossa fase de pesquisa sobre a Gênese, Diálogos sobre Ciência e Espiritualidade, uma publicação da Federação Espírita do Rio Grande do Sul, com vários pesquisadores espíritas. Queremos aqui destacar o texto do Dr. Sérgio Lopes sobre a transição nos últimos tempos, o texto do Dr. Otaciro Rangel sobre a Sinfonia da Vida e o texto do Emmanuel Baracchi sobre as gênese orgânicas e as descobertas da ciência na atualidade. Portanto, um livro que fala da atualidade do livro A Gênese, Os Milagres e as Predições, na sua correlação com a atual fase de pesquisa científica. A fortuna crítica dos autores desencarnados, não podemos deixar de citar a obra A Caminho da Luz, o segundo livro do Espírito Emmanuel, psicografado por Francisco Cândido Xavier, publicado em 1939, cujo foco é o desenvolvimento da Terra como planeta e as condições de vida na Terra. Então, é um livro que retoma a obra A Gênese, a sua primeira parte, mas também, no seu penúltimo capítulo, faz uma correlação com a terceira parte de A Gênese, por trazer o tema da transição planetária à luz do Espiritismo. O livro Espírito e Vida, de Joana de Ângeles, psicografado por Divaldo Franco, 60 capítulos, a partir do 48 até o 60, esses capítulos finais desta obra, todos eles têm epígrafes de A Gênese, o que significa que são estudos de desdobramentos dessa obra, as reflexões de Joana de Ângeles sobre esse quinto livro da codificação. E Estudos Espíritas, também de Joana de Ângeles, psicografia de Divaldo Franco, 70% dos capítulos de Estudos Espíritas são capítulos para estudar o livro A Gênese. E aí os novos formatos em que esse livro está disponível, o audiobook, os e-books e os estudos que estão aí na plataforma do YouTube, há vários grupos que estudam essa obra. Porém, a Gênese suscita saber mais. E aqui deixamos algumas dicas para os nossos internautas. A edição recentíssima da revista O Reformador, do mês de abril, que traz uma entrevista com três pesquisadores importantes, o Carlos Sete, a Luciana e o Adair Soares, sobre todo o processo de compilação do livro A Gênese e as suas reedições. Queremos destacar também o Kardec Blog, e em particular o texto do Silvio Shibeni, que faz uma comparação letra a letra, podemos dizer assim, do primeiro capítulo da quarta edição de 69 com o primeiro capítulo da quinta edição de 1872, um texto maravilhoso do professor Silvio Shibeni. Queremos recomendar ainda o projeto Allan Kardec, que está sendo ancorado pela Universidade Federal de Juiz de Fora, que tem como objetivo recolher manuscritos da obra de Allan Kardec e colocá-los para o estudo, para a pesquisa científica. E, por fim, esse periódico, que está indexado como um periódico de pesquisa junto ao Repositório Brasileiro de Periódicos de Pesquisa e Científico, Jornal de Estudos Espíritas, no qual, no volume agora de maio de 2022, temos um texto de estudo sobre a Gênese. Então, esta foi, amigos, a nossa revisão integrativa de literatura para esta obra, A Gênese, que, confesso a vocês, tenho outros olhos de leitura a partir do trabalho para esta literatura espírita. Vamos, então, começar a nossa rodada de pergunta com os nossos convidados. E aí nós temos aquelas perguntas que os nossos internautas adoram que sejam feitas aqui no primeiro bloco, rapazes. É a pergunta, qual é a história de leitura de A Gênese? Qual a história de vocês de leitura? E quando começaram a ler? Que estudos fizeram? E se há algum capítulo que vocês têm como um capítulo especial no livro A Gênese? Vou começar por Cosme, aí, nos respondendo essa pergunta. Obrigado, Denise. Obrigado a todos que nos acompanham aqui pela internet. Bom, faz muito tempo que comecei a estudar essa obra, desde a da minha juventude, né? Então, é difícil lembrar exatamente quando começou,
mas certamente em torno lá já dos 14, 15 anos, quando eu li pela primeira vez essa obra admirável de Kardec. Depois, é claro, a gente começou a se preocupar com o seu aprofundamento quando a gente conheceu a Revista Espírita, lá no ano de 1972, precisamente, foi o ano em que a gente teve acesso a uma edição em português da Revista Espírita, que nos chamou muito a atenção para o estudo ainda mais profundo dessa obra admirável de Allan Kardec. Depois, quando começamos a mergulhar nos originais franceses da Revista Espírita e tivemos a oportunidade de colocar pela primeira vez, ainda há muitos anos, à disposição de muitos os originais franceses da Revista Espírita, de uma cópia que conseguimos dos originais franceses na Federação Espírita do Paraná. Digitalizamos e colocamos à disposição para o conhecimento de todos. Aí nasceu, de fato, a nossa preocupação de aprofundar esta obra admirável de Allan Kardec, que vai receber dele uma atenção especial no ano de 68, quando ele vai fazer a revisão da quinta edição. E é importante, Denise, desculpa fazer uma pequena correção, mas como as pesquisas do Carlos Sete mostraram, a quinta edição é de 1869, não é de 1872. Ela foi publicada, conforme os estudos do Sete, entre abril ou maio de 69, a quinta edição, que você pode conseguir uma cópia dela nos originais franceses, que está no site da Kardecpédia, em obras e documentos. Carlos Sete localizou essa obra numa biblioteca na Suíça e a Federação Espírita Brasileira, aí com o nosso Godinho, eu falei com ele, ele correu atrás, ele conseguiu uma cópia lá com os espíritas da Suíça e nós colocamos essa cópia à disposição para que todos possam fazer download da quinta edição da Gênese em 1869. Kardec fez toda a revisão em 68, no final de 68, fez a declaração de impressão em fevereiro de 69, conforme as pesquisas do Carlos Sete, que você citou aí no artigo do Reformador. Tem também toda essa pesquisa em obras e documentos da Kardecpédia. Quem quiser pode ir lá no item CSI, Imagens e Registros Históricos, pegar a pastinha Gênesis e baixar um PDF longo que o Sete elaborou, mostrando todos os estudos históricos que deixam nenhuma dúvida de que essa obra foi revisada por Kardec e publicada em abril ou maio por aqueles que continuaram, mas com tudo aquilo que Kardec deixou pronto, sem nenhuma mudança da parte de ninguém, apenas de Allan Kardec. Então, foi aí que a gente foi despertando os estudos. Quando fui fazer física, obviamente, me interessei profundamente em mergulhar nessa obra, nas suas diversas partes, para compreender aí toda a profundidade das consequências do espiritismo, que é o que Kardec coloca. Uma vez que eu tenho o espiritismo muito bem construído em O Livro dos Espíritos, cada uma das outras obras, ele vai dizer, são consequências daquilo que está como princípio em O Livro dos Espíritos. Então, o desenvolvimento dessas consequências, as aplicações dessas consequências, que ele vai fazer nas quatro outras obras, e terminando aí com a parte mais difícil que você lembrou, que é aprofundando esta primeira parte do Livro dos Espíritos nessa obra admirável. Então, já tem bastante tempo que nos debruçamos sobre essa obra com muita alegria, buscando compreender cada vez mais o pensamento dos espíritos e de Kardec, ok? Ok, muito obrigada também pela correção. Esse é um programa de leitura, então essas correções são sempre muito bem-vindas para que a gente estimule cada vez mais as leituras, a gente instigue esse processo de troca de ideias. Vamos então agora para o meu amigo Paulo, que os internautas querem saber, Paulo, qual é a sua história de leitura de A Gênese e se você tem algum capítulo preferido. Bom, Denise, mais uma vez, bom dia a todos que nos acompanham. Eu nasci no lar espírita, né? Meus avós eram espíritas, meus pais, enfim. Mas, analisando toda a minha trajetória, né, eu tenho realmente a convicção de que eu nasci não por merecimento, mas por necessidade para melhor aproveitamento da atual existência, né? Então, assim, eu fui muito relapso, né, na minha juventude. Mamãe me obrigava a fazer o evangelho, né, lá, eu relutava, enfim, mas
foi a partir dos 24 anos, 25 anos, foi que eu senti a necessidade, efetivamente, de frequentar uma casa espírita lá em Recife, onde eu morava, né? Onde nós morávamos à época. Bom, mas as leituras, principalmente da Gênese, eram superficiais, né? A Gênese, assim, a gente muito mais, assim, Livro dos Espíritos, o Evangelho, né? O próprio Céu e o Inferno, mas a Gênese era mais superficial. Quando nós começamos a trabalhar com a evangelização, né, na preparação de aulas, sobretudo sobre Deus, é que a gente vai encontrar, então, né, na Gênese, um trabalho magnífico, né, naquele capítulo que Kardec desenvolve, que eu já digo que é o meu, da minha predileção, né, que é o que eu destaco mais, né, porque é notável como Kardec ele desenvolve o raciocínio, né, a lógica, em cima de algo que a gente não tem ainda como ter, não é palpável para nós, né, no sentido material da coisa. Mas, então, a evangelização, ela me remeteu muito à Gênese na preparação das aulas lá para conversar com os jovens, né? E, sem dúvida nenhuma, também a própria questão das polêmicas envolvendo a Gênese, sem querer entrar no mérito da questão, mas ela deu realmente jogou um holofote em cima da obra, o que é muito importante, muito bom para o movimento espírita, né? Porque a gente percebe, de fato, que a Gênese é um livro que ele é o menos lido, né? Acredito eu, o menos lido de todos. E é interessante ele perceber que quando Kardec ele vai escrever a Gênese, era o momento que Kardec estava mais maduro enquanto espiritismo, né? Quer dizer, ele já estava ali há praticamente o quê? 13, 14 anos que ele iniciara, né, todos os seus estudos. Então, é uma obra que precisa realmente ter a nossa atenção, né? Então, a Gênese ela vem cada vez mais fazendo parte, né, das leituras, das nossas pesquisas, dada a sua importância aí para o movimento espírita. Paulo, você nos traz duas informações que eu acho que são bem importantes para a gente destacar aqui num programa sobre leitura. A primeira delas é o quanto o trabalho de evangelização espírita nos suscita o conhecimento da literatura espírita e da codificação em especial. Acho que eu poderia tomar a sua frase aqui e colocar como representativa de muitos evangelizadores. Eu também evangelizei a juventude durante muito tempo, e a necessidade do aprofundamento do estudo da codificação por parte do evangelizador. E quando a gente chega na Gênesis, a gente encontra matérias que dialogam com aquilo que os jovens estão vendo na universidade. Então, acaba se tornando aí um texto que faz esse trânsito de leitura muito interessante. E o outro aspecto é, eu fiz uma enquete aqui no meu Instagram, e até voltei aqui agora no Instagram para ver se tinha alterado aqui o percentual, perguntando quem já tinha lido a Gênesis e quem não tinha. Para minha surpresa, consultando hoje de manhã, deu 50%. Claro que é uma enquete bem pequena, com uma amostragem maior, a gente teria um percentual próprio, mas me surpreendeu muito que esse livro já não seja mais aquele de tão pouca leitura. Esse livro voltou aí à discussão nas casas espíritas, e isso é muito importante para todos nós, porque precisamos conhecer bem a codificação e os textos de Allan Kardec. Denise, uma questãozinha aí. Sem dúvida nenhuma, o público que acompanha o Literatura Espírita, Prazer em Conhecer, né, ele já, de certa forma, ele já seleciona um pouco pessoas que têm mais interesse na literatura, né? Então, é uma coisa que talvez não consiga refletir bem o movimento espírita como um todo, né? Diminui certamente o percentual, mas é um dado muito importante esse da que você nos traz. Eu fiquei impressionada, eu achei que o não ter lido a Gênesis apareceria assim numa alta escala, mas fiquei bem feliz aí com esse 100%. Então, feito esse primeiro bloco aí, que é a nossa história de leitura, né, que é sempre muito importante, diria para os internautas que sempre me perguntam, e você, né, qual a sua história de leitura?
Sobre as gêmeas é uma história bem parecida com a do Paulo, mas eu diria que um momento de virada foi preparar esse Literatura Espírita. Eu tinha sempre muita dificuldade de entender aqueles capítulos do meio ali, que envolvem física, astronomia, e agora eu fiquei com outro olhar, porque acompanhando os autores que estudam Kardec, eles foram mostrando os textos que vêm da Revista Espírita para Gênesis, e eu gosto desse movimento de retextualização. Então, estou com uma outra leitura, e aí li também com muito entusiasmo a segunda e a terceira parte dessa obra, que são partes que eu adoro. Vamos, então, para perguntas sobre o conteúdo do livro, né? Eu quero começar ali pelo primeiro capítulo, O Caráter da Revelação Espírita, e eu queria perguntar para vocês dois se vocês entendem esse primeiro capítulo também como um texto de metodologia científica. Acho que eu vou começar pelo Cosme novamente. Isso lhe parece factível, Cosme? O que é que você acha? Veja, a primeira parte que Kardec deu o título A Gênese Segundo o Espiritismo é curiosa. Quando a primeira vez que estudei, mergulhei na estrutura didática dessa obra, que eu também, vocês que me acompanham, sabem que eu tenho até livro sobre a estrutura didática do Livro dos Espíritos, eu fiquei muito encucado, porque o primeiro capítulo, Caráter da Revelação Espírita, na primeira leitura que fiz, não parecia tratar da Gênese. Lembrando, Gênese é a origem, é o que trata sobre as origens. Mas, depois de mergulhar, eu percebi por que Kardec talvez tenha colocado esse primeiro capítulo na Gênese. Porque é o capítulo sobre a Gênese do Espiritismo. Você começou a sua apresentação lá sobre a Gênese lendo as quatro frases que Kardec coloca na página de rosto da obra. Cada uma das frases resume as três partes e este capítulo. A primeira frase resume o capítulo Caráter da Revelação Espírita. E eu peço licença aqui para lembrar vocês. Kardec diz que a doutrina espírita há o resultado do ensino coletivo e concordante dos Espíritos. Então, o primeiro capítulo, o caráter, é como o Espiritismo foi elaborado. É a gênese do Espiritismo. A partir das contribuições dos Espíritos e dos homens. Por isso que eu digo que o Espiritismo foi elaborado a quatro mãos, as mãos dos Espíritos e as mãos dos homens. Então é, num certo sentido, um capítulo sobre o método como esse trabalho foi elaborado, quer dizer, a metodologia de elaboração, utilizando essa contribuição dos Espíritos, e Kardec vai deixar isso claro no item 13 deste capítulo, quando ele fala que o Espiritismo é, ao mesmo tempo, uma revelação divina e científica. Divina por quê, diz ele? Porque foi providencial o aparecimento do Espiritismo. Ele não nasceu, como qualquer outra ciência, exclusivamente da investigação dos homens, porque os fenômenos foram provocados por ordem de Deus, pelos próprios Espíritos. Então ele nasceu da iniciativa dos Espíritos, não da iniciativa dos homens. E diz Kardec, é divina também, porque os Espíritos deram os pontos fundamentais, os princípios fundamentais. Mas o desenvolvimento desses princípios, a elaboração do corpo estrutural doutrinário foi obra dos homens, como ele vai dizer nesse item 13, essa obra especial de Allan Kardec, que junto com os Espíritos elaboraram o desenvolvimento desses princípios. Então esse primeiro capítulo está certo de ter sido colocado, no meu ponto de vista, no, na parte a gênese, porque trata da gênese do Espiritismo. Depois, obviamente, ele vai tratar da gênese material e espiritual. Ele vai, então, fazer nos capítulos seguintes, começando, obviamente, com Deus, que é a origem de todas as coisas, e ele vai, a cada capítulo, preparando. E há um elemento importante aqui, Denise, que eu gosto de destacar dessa primeira parte, que é a ideia de que muita gente, às vezes, me manda e-mails perguntando, mas ali tem coisas da ciência que sofreram alterações. As pessoas não entenderam que o que o Kardec faz está na própria frase da página de rosto. A ciência é chamada a constituir a gênese de acordo com as leis da natureza. Ele faz um exercício de como aplicar a ciência humana mais o espiritismo para explicar as origens, seja do mundo material, seja a gênese espiritual. Então ele vai fazer um exercício de usar a ciência como um meio para compreender a gênese. Ora, ele usou a ciência da época, não podia usar outra, só existia aquela. Aí as pessoas falam, mas tem pequenas alterações, pouco importa, basta você pegar a ciência de hoje e fazer o mesmo exercício dele.
como é que eu posso usar as contribuições científicas modernas na mesma linha que Kardec fez, tentando compreender a gênese. E nós vamos ver que esse exercício que ele faz é brilhante, de como se deve usar a ciência para se compreender a própria gênese. Então, pequenas alterações que possam ter havido com respeito ao desenvolvimento da ciência não atrapalham em nada o seu trabalho. Aliás, até porque não competia Kardec, ele vai dizer, nem ao Espiritismo, desenvolver a ciência do homem. A única ciência que o Espiritismo se preocupa é a ciência espírita, que é a ciência da alma. Então, ele usou a ciência da época porque não tinha outro, como um exercício para, como ele diz na página do rosto, compreender a gênese do mundo material e a ciência espírita para compreender a gênese espiritual. Então, eu diria que esse primeiro capítulo é um pouco dessa metodologia de como ele foi capaz, junto com os Espíritos, de elaborar esta que, para mim, é a mais importante ciência da alma já construída, que é a ciência espírita. Ok? Ok. Paulo, você quer nos falar alguma coisa sobre isso, sobre o primeiro capítulo, como capítulo de metodologia científica? Pois é, Denise, assim, bom, eu concordo com o Cosme, né, inteiramente, e eu acredito que sim. Né, inclusive, Kardec, ele vai dizer, né, nesse capítulo, uma coisa que é muito importante, que a teoria espírita nasce da observação, não é o inverso. Né? Os espíritos não chegam dizendo assim, olha, é tal coisa é assim, tal coisa é assado, né? Ele vai dizer assim, poxa, tem espíritos, por exemplo, que eles não se veem, não se percebem desencarnados. Eles acreditam que estão encarnados, que continuam a frequentar o trabalho e tal, né? Não foram os espíritos que disseram isso para Kardec. Anota aí, olha, tem assim, tem assado, né? Mas eles, os espíritos trouxeram espíritos para se comunicarem através dos médiuns, que tinham essa percepção ainda como encarnados. Então Kardec pôde, pela observação, tirar a teoria. Né? E Kardec, eu até tirei aqui uma frase, que está no item 14 primeiro capítulo, né? É que ele diz assim, as ciências só fizeram progressos importantes depois que seus estudos se basearam sobre o método experimental. Até então, acreditou-se que esse método também só era aplicável à matéria, quando também se aplica às coisas metafísicas. Né? Então, Kardec lá informando que, olha, a gente também usa, nós temos um método, nós também utilizamos, né? É uma ciência. E aí, só frisar realmente o que Cosme colocou, da ocupação que a doutrina espírita, de fato, tinha, que era esse estudo do mundo espiritual, né? E não das demais ciências humanas. Né? Então, Kardec, eu vejo, de fato, assim, nesse primeiro capítulo, como ele nos ensina, como é o método, né, que ele utilizou para que pudesse, então, legar para a gente o espiritismo. Esse capítulo é um capítulo fascinante, eu sou apaixonada por ele, e o que mais me entusiasma em Kardec é a visão de futuro de ciência. Primeiro que ele inaugura um objeto que a ciência até hoje não conseguiu reconhecer, que é o espírito, e ele nos traz o espírito, e nos diz uma forma de fazer essa ciência, que é essa ciência de observação. Em vários textos de Kardec, ele traz essa informação metodológica que é muito preciosa. E eu acho que também um detalhe do trabalho científico de Allan Kardec é o trabalho em parceria. Em agendas isso fica muito claro, né? Nós temos o texto do Galileu Galilei ali entre os capítulos 5, 6 e seguintes, um texto longo que veio lá da Revista Espírita. No capítulo 18, nós temos um texto do Espírito Arago, Dr. Barry, ou seja, trabalho coletivo de ciência, que é algo que a gente destaca hoje como uma característica da ciência nessa fase de pós-modernidade, e Allan Kardec já fazia isso com muita facilidade, com muita tranquilidade. Então, o livro é admirável por vários fatores, e esse primeiro capítulo, de fato, para mim, é muito fascinante, trazendo essa gênese do Espiritismo. Vou aqui usar essa frase do Cosme para deixar bem marcado esse primeiro capítulo. Vamos seguir um pouco mais, avançando nesse livro, e vamos nos focar agora na segunda parte do livro, na qual Allan Kardec vai tratar aí dos milagres à luz do Espiritismo. Eu queria agora começar perguntando ao nosso amigo Paulo, relativamente a essa segunda parte do livro sobre os milagres,
Qual a contribuição você destacaria como tendo sido a mais importante, na sua opinião, do Espiritismo para o entendimento dos milagres, a partir do que está colocado na obra A Gênese? Denise, primeira coisa, e Kardec já começa com isso, né, e essa é uma preocupação desde a primeira hora, né, desde lá o início da introdução de O Livro dos Espíritos, que é trazer o sentido, né, o significado das palavras que ele utilizava. Então, essa preocupação do codificador para que a comunicação se desse de forma a mais clara possível. Então ele começa trazendo exatamente a etimologia da palavra milagre, que com o uso, com o tempo, né, ela perdeu a sua origem, dando então a ela um caráter que é o mais comum, né, de hoje em dia, que é exatamente o milagre como sendo ali um ato que vai de encontro às próprias leis da natureza, às próprias leis criadas, né, pelo Supremo Criador. Então, é até interessante que quando a gente conversa em algumas palestras, a gente pergunta assim para o pessoal, né? E aí, existe milagre ou não no Espiritismo? Aí as pessoas, a grande maioria, diz, não, não existe tal, né? Aí a gente fala assim, mas olha, mas e se o sentido for esse? Aí pode ser tal. Então, é interessante como as pessoas, elas nunca nos perguntam assim, mas Paulo, qual o sentido da palavra que você está usando, né? As pessoas normalmente vão para o senso comum. Então, o Espiritismo, ele vem lançar luz, né? Primeiro, demonstrando que Deus não precisa demonstrar o seu poder derrogando as suas leis. Isso você acabou de ler, inclusive, lá no início, né, da obra. É exatamente o inverso. É pela imutabilidade de suas leis, pela perfeição, né, é que ele demonstra o seu poder, né, a sua onipotência. Então, eu acho que a contribuição do Espiritismo é de lançar realmente uma razão em cima desses acontecimentos, especialmente ali do Novo Testamento, né, que nós nos deparamos mais, e botar um ponto que a gente precisa, na verdade, evoluir no conhecimento para então saber que é possível fazer muitas coisas que Jesus fez, né? E que nós, inclusive, já fazemos, né? E outras que a gente vai ainda fazer. Ou seja, nós temos muito o que aprender, o que evoluir, né? Então, Kardec, quando ele faz lá, você citou também, né, o capítulo sobre os fluidos, enfim, muitas das coisas vão ser explicadas por aí, né? Mas também é importante dizer que Kardec, ele não bota um ponto final. Né? Ele traz hipóteses, né? Ele não coloca assim, ó, é dessa forma que aconteceu. Não, ele diz assim, é muito possível que tenha acontecido por isso, por isso, por isso, né? Então, eu acho que a colaboração é muito grande para que a gente veja que o Criador, ele não derroga as suas leis e que ele, na verdade, né, que tudo está em a natureza, né? Nada é sobrenatural, né? Você tem coisas extraordinárias, mas tudo dentro da natureza, né? Você perguntou também sobre algum milagre em específico, não? Não, ainda não, mas se você já quiser acrescentar qual é o milagre em específico daqueles produzidos por Jesus e explicados por Kardec, você já nos traz aí na sequência a Posso gente já? passa para Cosme. Pronto, Pode, beleza. sim. A gente passa para Cosme. Tá. Bom, são fantásticos, né, os relatos ali. É muita coisa. Você escolheu uma, mas eu queria escolher uma que ela é até mais simples, né, que é exatamente quando ele vai tratar do cego de nascença. Essa cura do cego de nascença, ela é também uma que nós deveríamos utilizar para a gente assim ter a convicção de que o povo daquela época tinha a pré-existência do espírito, né, ao corpo físico, né? Porque os discípulos perguntam a Jesus quem teria pecado, né, já que aquele cego era de nascença, quem pecou, ele ou os pais dele, né? Ora, se, e Kardec traz essa ressalta isso, né? Se para eles poderia ter sido o próprio
né? Então ele teria que ter pecado antes, porque ele nasceu cego, né? E Kardec, então, ele desenvolve essa cura, trazendo que é uma questão simples, uma questão do cotidiano, né, que Jesus traz para a gente. Então, é um milagre trazido por Kardec, explicado, que nos traz muita elucidação, né, acerca da pré-existência do Espírito, que é a base, né, para a reencarnação, porque a gente precisa, para pré-existir, a gente sobrevive, né, ao corpo, o que daria, então, no caso, a questão da reencarnação, reforça, né? Então, é um trecho que vale muito a pena o pessoal ler, né, sobre os cegos de nascença. Ok, Cosme, queremos lhe ouvir sobre as contribuições do Espiritismo para o entendimento dos milagres. Que destaques você nos faz? Bom, Denise, Paulo, eu destaco a própria ordem como Kardec construiu essa segunda parte. Ele começa, como lembrou o Paulo, discutindo o próprio termo milagre, que era importante para mostrar que, na visão espírita, não se pode adotar o significado teológico da palavra milagre, né, de que milagre seria uma violação das leis de Deus. Então, Kardec diz que não pode haver violação das leis de Deus por uma razão muito simples. Sendo Deus perfeito, suas leis são eternas, como eterno é o próprio Deus. Bom, então, depois de colocar isso claro, Allan Kardec vai precisar fornecer a teoria necessária para explicar os chamados milagres do Evangelho. Como, então, explicar aquelas façanhas realizadas pelo Cristo e que estão descritas lá no Novo Testamento? Então, era necessário apresentar o elemento teórico que faltava para esta compreensão. Kardec já tinha no Espiritismo a existência da alma dos Espíritos. Mas, para produzir as explicações, ele precisava apresentar o elemento que faltava com mais detalhes, com mais clareza, que é exatamente a teoria sobre os fluidos. Esse tipo de matéria que os Espíritos manipulam, que constituem o próprio perispírito de todos os Espíritos, como também a matéria que os Espíritos utilizam para interagir com a própria matéria. Já que, para interagir sobre a matéria, os Espíritos precisam desse intermediário material também, de uma matéria mais sutil, chamada de fluido. Então, no momento em que ele apresenta, ele apresenta a teoria mais completa dos fluidos até então proposta. Se a gente buscar mesmo hoje, passado mais de 150 anos de publicação desta obra, não vimos ainda ninguém propor uma teoria sobre esses fluidos que os Espíritos manipulam, tão bem construída como a que se encontra no capítulo 14, aí, os fluidos, que é um capítulo fundamental para se compreender todo o processo de interação dos Espíritos com a matéria e que vai explicar, a partir dessa teoria, com a existência dos Espíritos, todos os milagres que Kardec vai analisar. E ele tomou, claro, esse cuidado de mostrar de forma hipotética, obviamente, porque nunca se pode ter certeza absoluta, porque até algumas passagens que se encontram lá chamada de milagres precisam também de algum esclarecimento. Então, Kardec vai fazer isso, e isso é um ponto fundamental. É o exemplo que ele dá de como é que você aplica uma teoria para compreender e explicar um fenômeno. Esse é o grande exemplo dele. Você tem que ter os elementos teóricos bem construídos, coerentemente construídos, e a partir daí você olha um fato descrito no Novo Testamento, e procura, a partir desta teoria bem construída, fazer as explicações aplicando essa teoria. Então, é um exemplo de como a gente faz em ciência o tempo inteiro, diante de um fato. Você busca as teorias que poderiam ser utilizadas na compreensão, na explicação causal desses fatos. É o que ele faz de forma brilhante, é um belo exemplo que vale a pena a gente debruçar em cada um desses milagres. Eu não quero destacar em nenhum especial, todos são muito importantes, todos nos ajudam a compreender como é que Kardec nos ensina a aplicar o Espiritismo diante de novos fatos, de fatos que possam surgir, ok? Ok, Cosme, muito obrigada. Quero destacar aqui os internautas que nos acompanham das cidades de Salvador, Anchieta, Londrina, Curitiba, Santo André, Duque de Caxias, Timbaúba, João Pessoa, Campina Grande, Porto Alegre, Tubarão, Penedo, Anápolis, Guarapari, Lavras
e Viena, na Áustria, que estão conosco nesta manhã. Então, nós ficamos muito felizes, né, com a repercussão aqui do nosso programa, junto aos internautas. Lembramos que o último bloco será para a resposta aos internautas. Já temos aqui várias perguntas. Vamos, então, seguindo. Agora, vamos fechar esse bloco de discussão sobre a obra e vamos focalizar agora as predições, que é o tema da terceira parte do livro que estamos discutindo. Queremos perguntar para os nossos amigos. Vou começar pelo Paulo novamente. Que contribuições, Paulo, você destacaria do trabalho de Kardec sobre as predições naquilo que nós chamamos de a exegese de um Novo Testamento? O que você apontaria como tendo sido uma contribuição fundamental de Allan Kardec para esse tema tão delicado que é o das predições? Bom, primeiro, eu acho que é bom destacar que Kardec, lá em O Evangelho segundo o Espiritismo, né, acho que é no item 3 da introdução, né, da obra, ele nos orienta ao estudo dos hábitos, dos costumes da época de Jesus para que a gente possa melhor compreender a mensagem do Cristo, né? Porque o Haroldo ele toca muito desse assunto. Ele diz assim que a gente pode fazer dois movimentos. A gente pode trazer aquela linguagem da época e tentar fazer com que ela fique mais moderna, e aí vamos perder muitos elementos, vamos perder muitos significados mais profundos, ou nós fazermos a viagem inversa, nós irmos até aquele momento para então, conhecendo como é que funcionava a sociedade em que Jesus viveu, a gente compreender, né, melhor aquela mensagem de Jesus. Fazendo uma comparação bem assim, grosseira, Denise, é como tem um filme que é assistido por todos, que é o Auto da Compadecida, né? Certamente, eu e você aqui entendemos, nos divertimos muito mais do que o Cosme, que mora em Curitiba, né? Porque o linguajar, né, as gírias, enfim, as coisas que são trazidas no filme, né, é preciso que seja alguém que conheça, que seja da região, para melhor, então, entender. Né? Então, Kardec, primeiro, ele faz esse convite a todos nós, né, para que a gente estude o Evangelho, que a gente estude, faça esse tipo de movimento. Né? Então, ou seja, Kardec, ele era um profundo conhecedor, né, do Novo Testamento. Né? Kardec, ele traz também algo do Antigo Testamento, pouquinha coisa, mas algo do Antigo Testamento também em O Evangelho, se faz a citação. Né? Então, Kardec era um estudioso e também ele utilizava pessoas, né, com outras expertises, como, por exemplo, tradutores, pessoas que tinham conhecimento maior da palavra do hebraico, né? Quando ele cita lá, por exemplo, aquela questão que está em Moral Estranha, né? Ou Estranha Moral, quando aquela questão do odiar, né? Que significa amar menos, né? O que dá realmente uma coerência à palavra, à mensagem que Jesus traz naquele momento. Então, Kardec, como profundo conhecedor, também mostrando para a gente a humildade, né, de recorrer a pessoas que tinham conhecimento que ele não detinha, né? Kardec ele nunca se colocou como alguém pronto e acabado, né? Muito pelo contrário, sempre se colocou como alguém que tinha as suas imperfeições, enfim, e nunca deixou de admiti-las quando era o caso, né? Então, eu vejo que Kardec, nessa questão das predições, também vem aclarar muito, porque é um terreno em que há também muitas superstições, né? Especialmente na chamada, na questão do fim dos tempos ou no fim do mundo, né? Em que já houve muita especulação, né? Inclusive, se eu não me engano, 2012 tinha o calendário maia, né, que iria acabar, né, e você tem pessoas que tomam
decisões, inclusive, de suicídio, né? Mas tão bacana quando a gente lê, né, nas questões das predições, quer dizer, que há realmente o um aclaramento de que nós estamos passando por um período de transformação, né, em que a regeneração da humanidade, eu acho para mim assim, uma palavra-chave para que a gente compreenda esses movimentos, né? Inclusive na questão pandêmica, né? Enfim, que nós ainda estamos inseridos nela, né? Então, a contribuição do Espiritismo nesse sentido, inclusive Kardec trazendo uma lógica, né, que é sobre a questão se existe ou não o futuro, né? Como ele vai trabalhar, então, isso, demonstrando que é perfeitamente possível você ter noções de coisas que vão acontecer dependendo do ponto de vista em que você se encontre, né? Então, ele cita, por exemplo, alguém que viaja, né, por exemplo, a cavalo, né, e alguém que está no alto da montanha, né? Então, a visão de quem está no alto da montanha, ele consegue prever, né, que naquele ritmo em que a pessoa vem, né, e que está lá o precipício mais à frente, você vai haver um acidente, vai acontecer algo, né, que aquele que está vivendo o momento ali montado, ele não tem essa percepção pelo seu ângulo de vista, né? Então, os espíritos superiores, eles têm um ponto de vista diferenciado em relação a nós, né? E conhecem a nossa maneira de pensar, né, a nossa forma de agir diante da matéria, né, os nossos excessos, os valores que nós temos, e isso aí tudo vai desembocar em consequências que não são nada boas para cada um de nós, né? Então, o desenvolvimento de Kardec em relação a essas predições, eu também acho assim, fantástico, porque nos dão um norte, um entendimento, e inclusive uma resignação, ou uma maneira mais fácil de se resignar diante dos acontecimentos que nós estamos passando nesse momento. Ok, Paulo, vamos ouvir então o nosso querido Cosme sobre a contribuição de Kardec para esse estudo das predições. Muito bem, Denise. Veja que Kardec vai adotar nessa terceira parte da obra a mesma lógica que ele adotou nas outras. Se eu quero discutir sobre predições, primeiro eu tenho que ter uma boa teoria sobre predições. É a teoria que é a organização conceitual necessária para explicarmos qualquer fenômeno. Sem uma boa teoria, a gente não consegue fazer o processo explicativo de forma filosófica ou científica. Mas veja a dificuldade que a gente tem para elaborar uma teoria sobre as predições. Por isso é importante a gente se deter nesse primeiro capítulo da quarta parte, que é quando Kardec vai botar a teoria da presciência. Porque nós temos um elemento que é o livre-arbítrio humano. Kardec, no Livro dos Espíritos, lá no item 872, resumo teórico do móvel das ações humanas, ele tem uma frase admirável: não há fatalidade nos atos da vida moral. Então, a gente não pode saber qual vai ser a minha escolha daqui a pouco, porque se as escolhas dependem do meu desejo, daquilo que eu sou, eu não consigo determinar com precisão essas escolhas. Por isso que não há no Espiritismo a noção de destino, como os gregos o compreendiam. Ah, o que vai acontecer daqui a 10 anos já está estabelecido, já está traçado. Aliás, haveria uma contradição com o próprio livre-arbítrio humano, porque se daqui a 10 anos eu tenho que cometer um crime, então eu não tenho a liberdade de escolha para, quando chegar daqui a 10 anos, cometer ou não o crime. Todo mundo seria isento de responsabilidade se não tivéssemos a liberdade nas escolhas morais. Então, veja a dificuldade para você fazer uma teoria da presciência sobre o futuro, porque você tem o livre-arbítrio humano como um princípio fundamental do Espiritismo. Então, e como é que você vai conciliar isso, então? E que o Kardec dá um exemplo de como é possível. Da seguinte maneira: quem é que, de fato, conhece todos os nossos desejos? Nós escolhemos a partir dos nossos desejos, daquilo que nós somos, do que trazemos no nosso mundo íntimo, dos nossos pensamentos mais secretos. Quem é que sabe disso? Deus. Não sabe apenas o meu, sabe de todos os espíritos. Então, Deus é o único que pode ter o conhecimento do futuro. Aliás, a frase da página de rosto da obra Gênesis é perfeita. Para Deus, o passado
e o futuro são o presente. Então, Deus pode saber exatamente o que vai acontecer, porque ele conhece o mundo íntimo da criatura. Ora, se Deus sabe, ele pode passar essa informação para espíritos que poderiam saber a partir da interação com a divindade. É por isso que os espíritos puros conseguem ter esse tipo de conhecimento e, quando julgam conveniente, passar para outros espíritos para que cheguem até nós. Então, a previsão é possível? É, a partir do conhecimento que Deus tenha de cada um de nós. Veja o exemplo que Kardec vai discutir. Veja as previsões do Espírito puro Jesus. Jesus prevê sobre o templo de Jerusalém: não haverá pedra sobre pedra. Sobre o envio do Espírito de verdade, do Consolador prometido, mas nunca datou, nunca disse quando isso seria. Esse é um elemento que, na teoria da presciência, nesse capítulo da Gênesis, Kardec deixa claro: desconfie de previsões com data marcada. É tal dia, é tal hora, é tal. Desconfie, porque essas previsões ignoram o livre-arbítrio humano. E, em geral, as previsões que deram certo são previsões que não dataram. O próprio Cristo, que era um espírito puro, não datou nenhuma das previsões que ele fez e que Kardec explica. Então, veja a importância da teoria, porque não é fácil fazer uma teoria sobre o futuro, exatamente porque você tem a liberdade de escolha de cada indivíduo. E cada indivíduo escolhendo livremente, você teria dificuldade de saber qual é o resultado desta soma. Só Deus saberia o resultado dessa soma das escolhas a fim de ter acesso ao futuro. Então, a presciência é possível, ele bota lá a teoria, é. Mas a gente precisa compreender os limites dessa predição para que a gente não crie uma noção de destino, que as pessoas ficam muitas vezes no espiritismo preocupada. Ah, o que vai acontecer comigo amanhã? As pessoas querem que você ter informação sobre o futuro como se o destino estivesse previamente estabelecido e não dependesse de suas próprias escolhas e da escolha de outras pessoas. Então, é importante estudar esse capítulo, pegar o resumo teórico do Móvel das Ações Humanas, que está no Livro dos Espíritos, refletir, e aí você vai compreender como Kardec pôde, então, examinar as predições do Evangelho usando a teoria da presciência que ele estabeleceu neste primeiro capítulo aí da terceira parte. É Kardec nos ensinando a pensar, a raciocinar, a refletir com bom senso, com o uso da razão, e não aceitar qualquer coisa porque fulano ou beltrano disse, mas pensar. A razão, como diz Kardec, é o nosso guia e nós precisamos usá-la o tempo todo para que a gente não se perca em hipótese que não tem fundamento, ok? Ok, os internautas devem estar vendo assim a minha expressão bem embevecida com esse programa, porque eu tenho certeza, depois dessa discussão, quem estiver nos acompanhando vai ler a Gênesis com outros olhos. Que obra fenomenal é essa, né? E o Cosme trouxe agora a frase que eu estava guardando aqui para o fim do programa, mas já vou adiantar. Em A Gênesis, Kardec, entre outras coisas, nos ensina, sobretudo, a refletir. Então, fechamos a discussão aqui sobre a obra. Vejam que não foram muitas questões, internautas, foram só umas quatro. E vamos para as contribuições específicas dos nossos convidados, porque há uma razão para cada um desses convidados aqui esteja. Vamos começar, então, pelo professor Cosme Massi, solicitando, no tempo que é curto, que nós temos, mas é o tempo possível, que ele nos situe brevemente sobre essa polêmica de supostamente a obra Gênesis ter sido adulterada. Temos farto material que já mostra que isso não foi possível. E se o professor puder construir aí para nós uma pequena linha de tempo para que o nosso internauta se situe em relação a essa discussão, ficaremos muito felizes, professor. Na verdade, essa polêmica aconteceu já lá no século XIX, quando um biógrafo, Henri Sauce, levantou a polêmica. Eu brinco, ele podia ter resolvido a polêmica lá no século XIX, porque, como ele conviveu com Madame Curie, ou, perdão, com Madame Allan Kardec, Amélie Gabrielle Boudet, pensei na Madame Curie aqui, que foi uma grande física também do século XIX, mas Amélie Gabrielle Boudet. E ele conviveu com ela, ele podia ter perguntado para ela já teria respondido. Engraçado é que ele publica a polêmica um ano depois que ela havia desencarnado. Por que que não perguntou antes, né? Ele talvez tivesse resolvido a polêmica. Mas as pesquisas que foram feitas aí pelo Carlos Sete, que eu citei, e que você pode baixar o PDF
na Kardecpédia, vai lá em obras e documentos, CSI, imagem e registro histórico, vai lá na pasta Gênesis e basta. É um PDF longo, tem 80 páginas ou mais, em que faz todo o apanhado histórico, mostrando que com a descoberta do livro, a Gênesis, quinta edição, em 1869, e os dados, os documentos que mostram que Kardec já havia feito uma primeira impressão interna para que ele examinasse a obra antes, fazendo a revisão final, já em 68, que ele, a declaração de impressão foi em fevereiro de 69 e a obra teria sido impressa, publicada em abril ou maio, não tenha dúvida de que a obra foi totalmente, integralmente elaborada por Allan Kardec. Então, às vezes as pessoas fazem polêmicas. Eu acredito que a polêmica, como observou o Paulo, tem pelo menos um lado positivo. Todo mundo resolveu ler a Gênesis. Então, vamos tirar o lado positivo da polêmica, embora muitas vezes as pessoas exageraram nas posições, muitas vezes houve falta de caridade, de desrespeito. A gente acompanhou isso durante muito tempo. Eu, quando me manifestei a primeira vez contra a ideia da adulteração, num vídeo que eu fiz numa entrevista, recebi muitos e-mails, inclusive vários agressivos, que eu nunca respondi, que a nossa preocupação é com aquilo que é a verdade, mas acabou os estudos históricos comprovando o que a gente já sabia. O texto da quinta edição de 69 foi melhorado quando comparado com o da quarta edição. Houve uma melhora muito significativa, fazendo correções, ajustes, melhorando a apresentação. Então, eu não tenho dúvida de que essa polêmica morreu definitivamente com os trabalhos aí do Sete, ao descobrir os elementos históricos que terminam a polêmica, eu espero que para sempre, mas que ela seja usada positivamente para todo mundo estudar a Gênesis. De preferência, até estudar comparativamente, comparando a quarta com a quinta. Já imaginou que coisa bonita, Denise? As pessoas pegarem a quarta edição, compararem com a quinta. Isso é um estudo maravilhoso, e eu acho que esse é o lado positivo da polêmica. Todo eu li mundo o podendo estudar do... a Gênesis. Eu li o artigo do Silvio Shibene, comparando o primeiro capítulo da quarta com a quinta, e ele vai naquilo que, na minha área, se chama a estilística do autor, né? E mostrando que tal palavra na quinta edição corrobora com o léxico de Kardec. Então, um trabalho aí maravilhoso, de alto nível, que o Silvio já fez para a gente, né? Do primeiro capítulo. Então, quem tiver interessado pode seguir fazendo esse trabalho de comparação, que é muito bem-vindo. A gente conversou muito, eu e o Silvio somos amigos há muitos anos, estudamos juntos na Unicamp, fomos colegas de sala no mestrado na Unicamp, até hoje interagimos. A gente discutiu muito sobre esse primeiro capítulo, né? E depois eu fiz comparação de várias outras frases, textos que as pessoas mandavam para mim, dizendo, olha, tem um erro aqui, ficou pior. E eu tive cuidado de mostrar, não ficou pior, ficou melhor, olha isso, observe isso, você está lendo fora do contexto, você não está fazendo a interpretação considerando o capítulo inteiro ou o texto inteiro, você está fazendo uma interpretação envezada por falta, às vezes, de tomar cuidado com determinados pedaços do texto. Então, a gente fez isso com as principais que me mandaram, e eu recebi dezenas pelo e-mail, aí pela internet, e procurei responder todas elas, mostrando que, no meu entender, Kardec realmente precisava e fez necessariamente essas mudanças, e elas ficaram muito melhor do que a da quarta edição. É a minha opinião, cada um tem direito de dar a sua, né? Eu vou aproveitar e vou antecipar uma pergunta de internautas que me chegou aqui pelo WhatsApp, uma internauta que está nos acompanhando e pergunta, já temos tradução em português, Cosme, dessa edição aí que foi identificada? Sim, porque os tradutores, todos que você citou, fizeram a maioria deles da quinta, a do Guion Ribeiro, da quinta edição, a do Noleto, da quinta edição. Então, as que estão disponíveis aí para venda, inclusive gratuitamente também na internet, a Federação disponibilizou gratuitamente suas obras. Nós temos na Kardecpédia também disponível lá para quem quiser estudar online, é a da quinta edição. Poucos autores, as traduções da quarta vão ocorrer depois da polêmica ou um pouco antes, né? As traduções que todo mundo conhece, estuda nas casas espíritas há muito tempo, já é da quinta edição. Eu achei essa pergunta importante porque ela tem um escopo didático, assim, para que ninguém pense, eu tenho que comprar uma nova Gênesis. Não, nós temos a quinta edição e é tanto que essa edição feita, por exemplo, pelo professor
Evandro Noletto, o doutor Evandro Noletto, ele traz aquele prefácio da primeira edição. Então, isso é uma marca de que estamos ali com a quinta, e foi trazido aquele prefácio da primeira, que é bastante orientador para todos nós. Vou então para o Paulo, para a pergunta que fecha aqui o que o programa tinha preparado para os convidados. Paulo, uma pergunta: o livro A Gênese é também um livro de consolação ou é só um livro de ciência? O que é que você tem a nos dizer sobre isso? Denise, o consolador prometido, né? Eu acho que a consolação ela perpassa toda a obra de Kardec, né? Nada é único exclusivamente no sentido, né, só científico ou só filosófico. Eu acho que ela traz muito da consolação, especialmente lá para o último capítulo, né, o capítulo 18. Que fala sobre os sinais dos tempos, a geração nova, demonstra para a gente que, primeiro, né, a gente não está jogado, né, à nossa própria sorte. Existe uma direção, né? Existe todo um cuidado da espiritualidade, né? Quando você citou lá no início o livro A Caminho da Luz, né? O livro A Caminho da Luz demonstra exatamente isso, que existe uma direção do nosso orbe, né? E espíritos que estão comprometidos, que nos estão apacentando, né? Estão nos guiando na nossa trajetória evolutiva. Então, ao contrário do que muitas pessoas pensam, não estamos mergulhados no caos, né? A pandemia ela não é, né, o fim das coisas, ao contrário, ela é exatamente aquilo que Kardec nos traz na Gênesis, nesse capítulo. Ela é exatamente aquele movimento que, claro, tem consequência, é uma consequência de atos desequilibrados da nossa parte, mas que, ao mesmo tempo, ela remete a gente para um tipo de progresso, né, que são cataclismos, ele cita lá, né, íntimos, né, interiores, né, que é despertando mais o lado, o desenvolvimento moral do ser humano. Porque se a gente for parar para pensar, o que a pandemia fez com a gente? Ela nos colocou mais dentro de casa, né? Ela nos oportunizou uma reflexão e família, né? E eu gosto sempre de dizer que, se nós conjugarmos, não sei o que vocês pensam, mas, por exemplo, quando eu na questão 913 é sobre o egoísmo, não é isso? Lá dizem que o vício radical, o vício raiz é o egoísmo, né? É dele que deriva aí todas as nossas mazelas, os nossos problemas. E quando Kardec pergunta sobre a questão quais são as consequências para a sociedade do afrouxamento dos laços de família, né? Eles dizem que é exatamente um crescimento do egoísmo, né? Ou seja, nós precisamos fortalecer os laços de família para que nós possamos diminuir o egoísmo e a sociedade avançar. Então, a proposta da pandemia, ela foi uma proposta muito interessante para que nós refletíssemos sobre isso. É evidente que nem todo mundo, quer dizer, todos nós aproveitamos de maneira diversa, né? Muitos aí se separaram, né? Houve um índice muito grande de separação, né? Não se suportaram, né, permanecer tão tempo juntos, enfim. Mas muita gente descobriu novos prazeres em família, né? Conhecer mais aquele que convive consigo. Então, eu vejo que Kardec, né, na Gênese, ele traz muito essa consolação, exatamente dizendo que muitas coisas ocorrerão, porque todo momento transitório ele traz, né, algum tipo de desconforto, né, algo para que nos impulsione, né, e isso daí para mim fica muito claro que essa forma que Kardec traz nos consola, nos dá realmente assim uma convicção de que estamos no caminho de nos melhorarmos. Mas existem as escolhas, o Corvus falou do livre-arbítrio, existem as escolhas de cada um de nós, né? Muita gente, por exemplo, achava que tinha que pegar
só ia pegar Covid se tivesse escrito em algum lugar que ela ia pegar Covid, né? Mas esqueceu que ela precisava fazer a sua parte de ter cuidados, de higiene, né? De ter um distanciamento, de tomar as vacinas, né? Então, muita gente acredita que já está escrito e que a coisa vai se cumprir, e não é assim, né? Então, eu vejo que a Gênese nos traz realmente muito esclarecimento e consolação também. Ok, vamos então para as perguntas dos internautas. Não temos muitas perguntas. Algumas foram respondidas no decorrer das respostas anteriores. E aí eu vou, praticamente são duas perguntas, eu vou dirigir ambas ao Cosme. Primeiro eu vou começar com uma pergunta do Gilberto Alieve. Ele pergunta, Cosme, como interpretar a afirmação do Dr. Barry, que está em A Gênese, no capítulo 18, item 9, de que já há um século começaram o trabalho de transformação da humanidade, ou seja, um século já contando para trás, de 1868. Então, seria uma marca da transição desde 1768, aproximadamente. Como interpretar isso? De que todo o processo de mudança é um processo que a maior parte das vezes é longo, porque a visão de tempo que a gente tem é uma visão ainda muito acanhada, né? A gente acha que 1000 anos é muito, 1000 anos não é nada comparado à própria existência do planeta Terra, à vida humana no planeta Terra, ou à própria ideia de eternidade. Então, o que esse espírito está lembrando é que o processo de transformação ocorreu bem antes e vai continuar ainda durante sabe Deus quanto tempo e talvez quantos séculos. É só a gente parar para pensar o quanto nós ainda estamos distantes de um mundo em que as pessoas se respeitam como deveriam se respeitar. Nós ainda temos conflitos, discussões em que se falta com a caridade, com respeito ao outro, falta de amor entre as pessoas. Nós acompanhamos isso o tempo todo. A internet está cheia disso, de pessoas brigando umas com as outras, agredindo umas às outras. Mesmo entre espíritas, nós temos acompanhado isso. Não diz respeito a uma opinião, a um ponto de vista. Nós encontramos ainda tanta violência, guerra na humanidade. Olha aí, estamos vivendo essa grande guerra que nós acompanhamos lá na Europa. Mas o mundo tem guerra há muito tempo. Então, é um processo que a gente não consegue prever quando ele termina, em que a humanidade aprenderá a respeitar o outro, a viver pelo menos a lei de justiça. A gente não para pensar isso. Kardec, na última lei moral, ele propõe a lei de justiça, de amor e caridade. A justiça é primeiro. Amor e caridade só existe com justiça. E a justiça é caracterizada por cada um respeitar os direitos dos demais. Não é nem amar, não é nem praticar caridade, é respeitar os direitos dos demais. Se a gente não consegue nem ser justo, e é impossível amar sem justiça, é impossível fazer caridade sem ser justo. Os gregos já haviam observado que a justiça é a virtude inerente a todas as outras. É impossível ser virtuoso sem ser justo. Ora, se a gente tem dificuldade de ser justo, porque não respeitamos os direitos dos demais, nós estamos longe ainda de um mundo de justiça. Então, que cada um trabalhe para ser justo, para amar, para praticar a caridade, deixando o tempo a critério de Deus. Quando vai haver a transformação? Não sabemos, Deus que sabe. E eu costumo dizer assim, tem gente que fica esperando a transformação do mundo paradinho. Eu brinco, cuidado, hein, porque o mundo pode transformar e você ficar fora dele. Você tem que voltar para outro de provas e expiações. Você não faz a sua parte, você não busca ser justo, não pratica o amor, a caridade. Como é que você espera que se o mundo se transformar no mundo de regeneração, que você vai estar nele? Você só estará nele se tiver as condições dele. Então, nesse mundo em que o bem prospera e impera, que é o mundo de regeneração, a gente precisa primeiro se regenerar, fazer a própria regeneração, que é esse processo de educação. Então, que a gente possa ter essa visão, como o Dr. Barry aí informa para a gente, qual é? O processo é longo, começou 100 anos antes do próprio Espiritismo e vai continuar ainda por quanto tempo? Até que a humanidade possa aprender, primeiramente, a ser justo, a respeitar os direitos dos demais e depois a prática do amor e da caridade, ok? Ok, Cosme. E aí uma última pergunta, que de fato o tema suscitaria um programa inteiro em torno dele, mas vou pedir para você ser bem sucinto.
É uma pergunta do Daniel Rosa sobre qual o posicionamento espírita que está em Agenas e relativo ao corpo de Jesus ser perispiritual ou semimaterial. Como é que você nos traz uma elucidação sobre isso, Cosme? Basta a pessoa, para ser bem breve, olha ali o capítulo. Kardec deixa claro que Jesus teve um corpo físico, como todos nós. Está tão claro isso no texto, é tão explícito. Ele afirma categoricamente isso. Jesus teve um corpo físico, como todos nós. Não há nenhuma exceção a essa regra de encarnação. Ele encarnou como todos nós. O que diferencia Jesus de nós não é o corpo físico, como observa Kardec. É a sua alma e seu perispírito formado das melhores qualidades fluídicas possíveis do planeta, dada a condição dele de espírito puro ou perfeito. Então a polêmica não faz nenhum sentido em Kardec. Ele já descartou essa polêmica com muita tranquilidade nesse capítulo admirável de Agentes em que ele trata disso. Então não há nenhuma dúvida para Kardec quanto a nós termos e Jesus ter tido, como cada um de nós, uma encarnação. Uma entrada na carne, ter se vinculado a um corpo físico como todos nós. O que era diferente dele era exatamente a alma excepcional com um perispírito da melhor qualidade possível, ok? Ok, muito obrigada. Chegamos então ao final do nosso programa. Queremos destacar outras cidades que estão nos acompanhando: Taperoá, na Paraíba, Vitória da Conquista, na Bahia, Iboritama, Itabuna, Iguanambi, Itapetinga, ambas na Bahia, e também Barra da Estiva, Camacã, no Rio Grande do Sul, Recife, Pernambuco, Colombo, no Paraná. Também temos internautas que estão no México, em Ouro Branco, Minas Gerais, Barra Mansa, Rio de Janeiro, e no ABC Paulista. Nós agradecemos muito a todos os internautas que nos acompanharam aqui no ao vivo, que fazem com que esse programa se sinta sempre um programa estimulado a continuar esse trabalho de divulgação da literatura espírita. Vamos então agora divulgar o nosso próximo programa. Nós teremos programa no dia 3 de julho, às 10 da manhã, aqui pela Web TV da Mansão do Caminho, em parceria com o Seridó Espírita e os nossos parceiros, para estudarmos agora a obra O que é o Espiritismo. Começamos com os cinco livros da codificação e agora vamos fazer esses livros que vão complementando aí o trabalho do Pentateuco, que é o Espiritismo, e em agosto nós teremos um estudo de obras póstumas. Então, como é um livro curto, nessas 4 semanas que nos separam do próximo programa, dá tempo todo mundo ler o que é o Espiritismo. E agradecemos muito, muito a todos os que nos acompanharam aqui. Pedimos que se inscrevam no nosso Instagram, @literatura.espírita. Ao longo do mês, vamos divulgando o nosso trabalho de preparação para o nosso programa. Pedimos agora ao Paulo que possa se despedir rapidamente dos nossos internautas, para que nós possamos encerrar aqui o nosso programa. Denise, agradecer e parabenizar você pelo programa, né? É de grande contribuição para o movimento espírita, para a literatura, né? A gente que está também envolvido com livraria, é muito importante que as pessoas tenham essa consciência, né, de alimentar também o movimento espírita no lado financeiro, além de se nutrir, né, com boas informações. Então, quero agradecer muito a oportunidade, né, o aprendizado aqui, estar junto com o Cosme, e mandar um abraço para todos, né, muita paz. Obrigado. Ok, Cosme, suas despedidas. Obrigado aí, Denise. Quero também parabenizar vocês aí pela iniciativa do programa, um programa tão importante que estimula a leitura, o estudo. Parabéns a vocês. Muito obrigado. É uma honra ter participado desse programa. E eu digo sempre aí aos nossos internautas, além de agradecê-los aí por estarem aqui atentos, nos acompanhando durante esse tempo, que a gente precisa estudar mais Kardec, para compreender Kardec, mas acima de tudo para viver Kardec. Porque viver Kardec é viver Jesus na sua mais completa pureza. Um bom dia, um bom final de semana e que Deus nos abençoe.